Nossa, 52 um absorvente para status intensos, é um noturno, né? Eles não marcam nenhum deles a roupa e todos têm controle anti-odor. Mais informações, vai no site vivaplenitude.com.br. E assim, hoje também tem podcast do bem-estar, viu? Já dá pra você ouvir. era até hoje. Eu vou pegar a calça de hoje. Eu só peguei você. Queria que você fosse comigo. Não, Alicia, não pode. Tá bom. A W vai cantar, a W. Ai, 999. Estão vendo aí como é? Estão vendo aí como é? Estão vendo? Está gravando demais. Tá. Porque eu estou gravando. O bug. Acho que é porque eu estou gravando, né? O bug. Ai, A letra 3. Presta atenção. Ai, mano. Estão vendo aí? Joga assim, mano. O jeito é eu não gravar e jogar direito. Cara. Ministério da Educação, Governo Federal, Guatemala, Brasil. Chegou Vita Sai 50 mais. Linha completa Aí eu ia morrer, mas deixa. Papai o meu kill. Olha o cara. Tem dois. Ai, You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop and go. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it, and maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? And you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just fake. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking